Ei, você que está vendo este vídeo! É um amante de vinhos? Então você precisa conhecer o nosso luminoso em LED Wine Singer, no formato de letra garrafal, perfeito para decorar sua casa, bar ou restaurante. Com um design moderno e elegante, este item é a escolha ideal para transmitir toda a sua paixão pelo universo dos vinhos. Produzido no tamanho de 50 por 30, este luminoso de neon é uma obra de arte que irá transformar qualquer ambiente em um local aconchegante e charmoso. Magnus e Klaus Leine